Bom dia, pessoal. Imagem muito bonita. Lote de 30 bezerras de Girolando meio sangue. Todas produto de FIV. Todas registradas no livro fechado. Bezerrada muito uniforme. Todas filhas de vaca giro leiteiro com lactação oficial. Olha que gadão, pessoal. Vai entrar para venda agora nessa semana. 30 bezerras, um luxo.